boca. Vai. Alô, mamãe. Alô, papai. A vovó contou a história da baleia, que é um bicho grande e forte e tem um furinho no pescoço. A vovó contou também que ela come todos os peixinhos do mar. Coitadinho dos peixinhos do mar. Coitadinho dos peixinhos do mar. Mas tem um peixinho que ela não come, não. É a sardinha, que vive dentro da latinha. Como ela vai fazer para abrir a latinha?